Neste sábado, Taiwan celebrou o primeiro casamento budista entre pessoas do mesmo sexo. Fish Huang e Yu Yating celebraram sua união em uma cerimônia no monastério da cidade de Toaoyang. As duas mulheres de 30 anos disseram sim usando os tradicionais vestidos brancos e trocaram votos em vez de anéis. Cerca de 300 monges entoaram sutras para abençoar o casal. Mas nem tudo foi festa para as pombinhas. A ausência dos pais das noivas relembrou que a pressão social e familiar aos homossexuais ainda é muito grande. A cerimônia foi celebrada pela mestre budista Shi Xiaohui, conhecida em Taiwan por defender a igualdade social. As recém-casadas esperam que, com o apoio dela, o casamento mude a perspectiva de muitas pessoas, mesmo que a união ainda não tenha valor legal. Taiwan é uma das nações mais culturalmente liberais do leste asiático. Segundo ativistas dos direitos homossexuais, a iniciativa pode ajudar a ilha a se tornar a primeira nação da Ásia a legalizar o casamento gay.